Vamos ver se ela aguenta. Cara, quando você quiser, a primeira fala é sua, você já entra. Então vamos lá, boa tarde. Boa tarde a todas, a todos, sejam bem-vindos. É mais uma emocionante sessão do Fizzly, em que a gente vai discutir, debater, espero que não bater, mas enfim, conversar sobre como o Tuxedo nos representa. O pessoal da organização pede para a gente lembrar as pessoas de colocarem os seus dispositivos de rastreamento móvel em modo silencioso. Aqueles que tiverem os seus dispositivos de rastreamento móvel rodando sistemas operacionais privativos como o Android e o iOS podem utilizar o software, que eu não sei se é livre, para ter acesso aos slides e para avaliar a apresentação no final dela. Aqueles que preferem usar software livre, infelizmente, não têm recurso para fazer a avaliação. Esse é o tipo de problema que, infelizmente, que a gente não gostaria de enfrentar num Fizzly, né? Mas, enfim, eu não fico contente de estar aqui lembrando que tem essas coisas, mas eu acho que cabe a nós fazer esse puxãozinho de orelha. Com gentileza, né? Sem maldade, mas estamos aqui para isso. A gente vai falar um pouquinho de software livre, um pouquinho de open source, né? Um pouco do GNU Linux Libre, sobre liberdade de escolha, distribuições 100% livres e a ideia de que o Ubuntu não cabe na comunidade de software livre como ele está hoje. Porque a ideia, enfim, é desintoxicar, né, nessa palestra. A comunidade está intoxicada, o Tux é um símbolo do Linux, que não é software livre. Então, a ideia é apagar isso e resgatar os símbolos que realmente remetem à filosofia do software livre. Quando a gente fala de liberdade de software, né, a mola mestra, do movimento software livre, a ideia é que o usuário tenha controle sobre as próprias computações. O usuário não deve estar impedido de executar o software para qualquer propósito, de estudar o código-fonte, claro, para isso ele precisa de acesso ao código-fonte, para entender o que o programa faz e se descobrir que ele não faz aquilo que ele queria ou faz algo que ele não gostaria, adaptar o programa para que ele atenda às suas necessidades, para que o software faça aquilo que o usuário quer. A liberdade de copiar o programa e distribuir cópias do programa quando ele quiser, e a liberdade de melhorar o programa e contribuir essas melhorias para poder ajudar a toda a sociedade, ou a quem ele quiser ajudar, enfim, o usuário. Isso é importante que seja verdade para todos os programas que a gente usa, porque qualquer programa que te desrespeite, qualquer programa que te tome o controle, não só vai estar te prejudicando diretamente nesse sentido, mas ele vai ser usado e abusado por quem o controla para conquistar mais espaço sobre você, mais poder sobre você. E esse poder é sempre injusto. As maiores ameaças que a gente tem hoje para o movimento do software livre, para as liberdades dos usuários, as mais tradicionais, a derivação de código-fonte. Alguém te entrega um programa sem te dar o código-fonte correspondente. Essa pessoa tem controle sobre você porque você não consegue saber aquilo que o programa faz e não te conta. O licenciamento restritivo, quando alguém usa as leis injustas que vigem hoje em muitos países para impedir você de ajudar o próximo, para impedir você de adaptar uma ferramenta que você tem para que ela sirva a você e não ao dono anterior dela. Problema de compatibilidade com formatos de arquivos, por exemplo, um programa que guarde as suas informações no formato secreto,
te tornam dependente, você não consegue resgatar os seus dados, você fica dependente do fornecedor, isso é ruim. É pior ainda quando os programas que você usa falam um protocolo em rede, trocando informações, e você de repente se vê obrigado a usar um software privativo porque só ele fala aquele protocolo e outras pessoas com quem você gostaria de se comunicar usam esse outro programa privativo, e aí a influência da rede acaba induzindo muitas pessoas que não dão tanta atenção, talvez, à própria liberdade, quanto talvez fosse mais adequado, acabam cedendo e perdem, assim, a liberdade. É uma escolha difícil, eu entendo perfeitamente, que algumas pessoas tomem decisões diferentes das minhas, mas, enfim, é um problema, acho que isso é consenso. É um problema quando as pessoas são obrigadas a tomar uma decisão difícil como essa. O ideal seria a gente ter como evitar esse dilema moral. Aí tem a questão de hardware, né? Tem componentes de hardware que exigem a instalação de blobs no sistema operacional para funcionarem. Tem outros que já vêm controlados, possuídos, por assim dizer, para quem viu essa palestra. Eu estou começando muito parecido, minha palestra de ontem. O computador já vem controlado com um firmware, que se chama, que pode prejudicar, pode impedir, inclusive, às vezes, você de instalar um sistema operacional livre. Aí tem um problema hoje muito grave da computação na nuvem, né? As pessoas têm sido induzidas cada vez mais a usar computadores dos outros, porque isso é a nuvem, como a FSF Europa coloca muito bem. Não existe a nuvem, existem computadores dos outros. Tem um adesivo para quem quiser comprar e apoiar a FSF Europa, no site deles. Eu não, infelizmente, ainda não vi nenhum adesivo desse fisicamente, mas eu sei que eles existem. Talvez a maior ameaça de todas é que usuários têm sido adestrados e domados a aceitar todo esse tipo de abuso. E é parte de um sistema de controle e de dominação realimenta o problema, e é justamente contra esse sistema que a gente luta. Por isso a gente está aqui alertando as pessoas, chamando a atenção, tentando ver se a gente consegue talvez trazer mais news para fora da Matrix ou alguma coisa assim, né? A ideia é, eu me sinto um pouco assim. Quando a gente fala de movimento software livre, né, muita gente por influência desse sistema, pensa em desenvolvimento de software livre, aquela coisa de desenvolver de forma colaborativa, tal, de compartilhar as liberdades relativas ao software com outras pessoas, de atrair usuários para formar comunidades. Mas, para a maior parte das pessoas, a coisa para por aí. Só que o movimento software livre, enquanto movimento organizado sociopolítico, o problema, assim, a toca do coelho da Alice vai muito mais fundo, né? A gente tem, enquanto movimento software livre, a gente precisa ensinar usuários a resistir ao software privativo. Quando alguém te oferece um espelhinho ou um objeto brilhante e te tenta abrir mão da sua liberdade para receber esse espelhinho, esse objeto brilhante, a gente precisa dizer mais não do que sim. A gente precisa aprender a resistir. Isso às vezes é difícil, né? Às vezes é difícil você quebrar o sistema que a gente tem sido adestrado para servir. E lembrar que a tecnologia devia servir a nós. Devia ser o contrário. Porque o objetivo, no fim das contas, é libertar a humanidade. E a gente vai chegar nisso só aprendendo a resistir, de modo a influenciar o mercado a eliminar o software privativo. Qual é a estratégia? Se as pessoas começarem a dizer não, se muitas pessoas disserem não, assim eu não aceito, porque isso não me serve, isso tem mais de um sentido. O mercado, que
muitas vezes, não está de sacanagem querendo tirar sua liberdade. Ele quer vender, ele quer ter lucro. Se o mercado receber essa mensagem da gente, de que, não, assim eu não vou comprar, eu só vou comprar se ele respeitar a minha liberdade, então o mercado vai passar a oferecer produtos que respeitem as liberdades dos usuários. Então, é por isso que é essencial que todo mundo que está aqui e que todo mundo que está fora daqui comece a se preocupar e tentar e agir dessa maneira. Porque é o caminho para atingir esse objetivo de libertar a humanidade sem proibir ninguém de fazer nada. Porque a gente não quer proibir, a gente quer liberdade. A forma de influenciar o mercado é dizendo, não, assim eu não quero. Não é fácil, mas é esse o caminho que faz sentido para mim. Boa tarde, né? Começando a minha intervenção. Vou começar com algumas indagações, antes de tentar explicar alguma coisa, tentar questionar algumas coisas. Quantos de nós, nessa sala, defendemos o software livre? Quantos de nós, nessa sala, acham que ter uma parcela de software privativo dentro do software livre é aceitável? Ninguém. Alguém acha que é uma dose. Qual é a dose? Qual seria? Aí é uma pergunta introspectiva. Pergunte-se a si mesmo. Quanto por cento do software privativo não inviabiliza o software livre? Ou seja, qual o grau de infecção que eu tolero no meu software? Desculpa? Não, da forma que for, doado, não doado, dado, vendido, não importa. Qual é a parcela de software proprietário que eu aceito no meu software livre que não invalida o software livre? Ou seja, qual o grau de... Eu sempre pergunto isso, todo mundo tem consciência que em toda água que a gente toma tem cocô, né? Tem uma certa quantidade de coliformes fecais aqui dentro, todo mundo toma cocô junto com a água, tá claro, né? É claro que existe um nível de cocô aceitável. Se o nível subir muito, ficou difícil. É claro que o nosso desejo intrínseco é que tenha a menor quantidade possível de cocô na água, porque tomar cocô não é uma boa ideia. Então, qual é o nível seguro? A outra pergunta é, quem aqui usa software livre de maneira profissional? Quem vive de software livre? A pergunta é, com quanto sistema privativo e não livre eu tenho que conviver para poder pagar minhas contas? Quem vive de software privativo ou trabalha com software privativo? Muito bem. O software livre nasce ou surge de maneira organizada, estruturada, lá pelos idos dos anos 80. O Richard Stallman é o cara que compila, junta, organiza, sistematiza o que é o software livre. É claro que o software livre existe desde antes, assim como o oxigênio ou o cocô. Né? O fato deles existirem antes não significa nada até que alguém sistematiza e organiza. É mais ou menos como a lei da gravidade. Né? A gente só entendeu ela depois, mas ela sempre existiu. O Stallman promove uma revolução cultural quando ele diz de que o conhecimento tecnológico não pertence a quem, ou exclusivamente a quem o produz, mas ele pertence a toda a humanidade. E ele elabora, então, o conjunto de regras, definições, licenças, teorias e teoremas e dogmas em cima dessa coisa. O problema é que quando você afeta o mercado, você afeta a forma do modelo capitalista absoluto de funcionar, você cria grandes inimigos, você cria grandes problemas. E muito mais quando isso acontece no coração do sistema, que é os Estados Unidos.
o que o Stallman estava propondo era não só errado do ponto de vista lógico, mas do ponto de vista mercadológico. Como assim dar poder ao consumidor? Desde quando o consumidor tem que ter direitos? Desde quando o consumidor decide o que comprar e o que consumir, como consumir e quando consumir? A lógica de deixar o usuário decidir se o software faz o que ele deve fazer, quando deve fazer, como deve fazer, não fazia nenhum sentido original. Algo precisava ser feito, porque tinha um problema ainda mais grave nesse raciocínio. O resultado era excelente, bom o suficiente para colocar em xeque os softwares privativos que diziam que eram os realmente bons. Não à toa, nos idos dos anos 90, surge um movimento contra-revolucionário. Um movimento, um grupo de pessoas que entende que o software livre como conceito libertário social é uma ameaça à ordem natural das coisas. Era necessário se apropriar dos benefícios do desenvolvimento colaborativo, do desenvolvimento bazar, da forma aparentemente caótica, mas extremamente produtiva de colaboração para a produção de software, e encaixar isso dentro do modelo comercial. Ou seja, não criar antagonismos ao modelo econômico, apenas no modelo de produção. Nasce, então, a OSI, a Open Source Initiative, que, por incrível que pareça, surge no berço de uma das distribuições de software livre mais puras do planeta, que é o Debian. Os próprios desenvolvedores Debian são os fundadores da OSI. Por quê? Porque a maioria dos seus desenvolvedores trabalhava e entendia a lógica do mecanismo de financiamento por empresas. Na lógica americana de produção de conhecimento, as empresas bancam a pesquisa, bancam o desenvolvimento, bancam o conhecimento, sempre quando depois elas sejam permitidas de se apropriar do processo. Uma das supostas deficiências da lógica do software livre é a perpetuação do direito à liberdade, ou seja, o maldito copyleft. Como assim você produz alguma coisa e me proíbe, e me cerceia, e me limita a pegar esse código e fechá-lo e me apropriar dele para qualquer fim? O movimento OSI resolve o problema. Eles eliminam da equação um componente crucial, que é exatamente o copyleft. O que eles dizem é, não há nenhum problema. Nós somos ainda mais libertários. Nós oferecemos tanta liberdade que você tem, inclusive, a liberdade de se aprisionar, se você achar de que isso é conveniente. É claro que aí a gente vai entrar numa discussão extremamente filosófica, se é positivo ou não você ter o direito de se encarcerar, se você achar que pode. Por incrível que pareça, no país das liberdades, essa liberdade não é permitida. Você não pode ir preso por querer ir preso. Você tem que cometer um delito, né? Eu quero ir preso. Você não é livre para ir preso. Você tem que, só pode ser preso se cometer algum erro. Devia ter, né? Aqui, o presídio dos eu quero me autoprender. Eu quero me impor uma pena de 10 anos. Devia ter algo assim, mas não tem. Mas isso é uma outra discussão filosófica. O fato é, o copyleft sai da equação e isso permite, então, que as empresas se sintam confortáveis. Por que será que uma empresa só se sente confortável em investir num software, ou num programa, ou num projeto que ele possa depois encarcerar? Porque elas são extremamente humanistas. É o sentido humano, o sentido de cuidado próximo que faz isso ser assim. O problema, ou o detalhe, é que essa liberação, ela traz consigo o poder do mercado. E o poder do mercado, com a desculpa do trocadilho, provoca o comportamento de manada. Apesar da gente ser GNU, a gente não gosta do comportamento de manada. O comportamento de manada é ele tem, eu também quero, todos querem, todos têm, eu vou nessa, isso não importa, isso não é importante. E o que não é importante? Perpetuar a liberdade? Exatamente a chave que mantinha todo o processo
conciso em que o que eu produzo se perpetua é eliminado da equação. Agora as empresas podiam agir e podiam se apropriar do processo de construção e colaboração e não do processo que penava, o que dava, que criava um empecilho ao processo, ao modelo comercial. Mas haviam alguns outros problemas que precisavam ser resolvidos. O problema da licença é um, mas o processo do nome também é muito sério. Free software, software gratuito ou software livre, causa um problema no idioma, mas esse nunca foi o problema. O problema é a liberdade. Quando você fala em software livre, você fala em liberdade. Quando você fala em código aberto, você não pronuncia a palavra liberdade em nenhum momento. Tirar a liberdade do discurso era fundamental, do discurso. Da licença já estava resolvido, faltava remover do discurso. E foi removido. Fale open source, não fale software livre. Depois faltava um terceiro componente para ser removido, o símbolo. O símbolo do software livre sempre foi um GNU. Ou o GNU, ou a marca da Free Software Foundation. Estava na hora de eliminar o GNU, porque o GNU leva ao Not Unix, o GNU leva a GPL, o GNU leva à discussão da liberdade. Estava na hora de encontrar um novo símbolo. E o nome desse símbolo é o Tux. Estava na hora de encontrar algo importante o suficiente, como um kernel, como um projeto de software livre, que tenha um líder que não se importa em discutir ideologia, todo o contrário, ele não está nem aí para o processo ideológico ou libertário do software livre, segundo ele, dito por ele, não sou eu não estou aqui falando mal do modesto e boa praça Linus Torvalds. Eu estou apenas dizendo o que ele diz. Eu faço isso porque é divertido e eu me aproveito da licença livre, porque ela me permite evoluir no projeto. Ponto. Todo o resto da discussão, para mim, é balela. Palavras dele. É blá, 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 ideológico, eu não discuto isso. O ponto é, pegamos uma figura com a importância do Linus, pegamos o nome do projeto, que humildemente ele batiza com o nome dele, e depois colocamos um pinguim, que é o símbolo, agora como símbolo de software livre. Qual foi a última vez que alguém falou GNU como sinônimo de sistema operacional? Qual foi a última vez que você falou Linux para falar sistema operacional? Linux. Agora eu tenho um nome, eu tenho um logotipo, eu tenho um conceito e eu tenho uma licença. Onde toda essa cadeia, todos eles, somados, sistematicamente eliminam a importância do software livre, da liberdade, do conceito libertário que se perpetua. Esse conjunto leva a essa nossa palestra de hoje e algumas consequências um pouco mais sérias adiante. E, para não deixar de tocar nos pontos, aí aparecem as maluquices como floss, foss, fossa e qualquer outra coisa que tente misturar na mesma panela aqueles ativistas, aquelas licenças, aquelas marcas, aqueles conceitos que defendem a liberdade do software com aqueles ativistas, aquelas marcas, aqueles conceitos que não se importam com a liberdade do software. E juntar esses dois traz malefícios exclusivamente para o lado mais fraco. E quem é o lado mais fraco? Somos nós, os usuários finais. E aí, quando a gente fala de GNU e Linux, a diferença fica bem marcada, porque o GNU nasceu porque usuários merecem liberdade. O Mad Dog falou que queria dar umas palavras para a gente aqui. Come over here, Mad Dog, please. Would you like to speak now? That's okay. You want to use the microphone here? Yes, it's fine.
sorry. I am sorry that I cannot speak in Portuguese, so please forgive me. Ele pede desculpas que ele não pôde falar em português. It's not turning on. Oh, use this one. Fala mais pertinho. But then you can't translate. Yeah, you translate. I can't speak much closer than this. Hello? Hello? Okay. So please forgive me for not speaking in Portuguese. De novo, ele pede desculpas por não falar português. I would like to speak on the side of software freedom. Ele gostaria de falar pelo lado da liberdade de software. It is hard sometimes for people to understand the word freedom. Às vezes é difícil para as pessoas entenderem a palavra liberdade. So lately I have started talking about software slavery instead. Então, recentemente eu comecei a falar sobre escravidão de software, ao invés. When you're a slave, you're told where to go and what to do. Quando você é um escravo, dizem para você o que fazer e para onde ir. When to upgrade yourself, when to marry, when to have children. Quando se casar, quando ter filhos. When you're a software slave, you're told what systems your software will run on. Quando você é um escravo de software, dizem para você em quais sistemas o seu software vai rodar. You're told when to upgrade your software. Dizem para você quando atualizar o seu software. And when the company that made the software no longer cares about your hardware. E quando a empresa que fez o software já não se preocupa mais com o seu com o hardware que você usa. When there are binary blobs inside of your software. Quando tem blobs dentro do software que você usa, you have become a software slave. Você se torna um escravo de software. You can justify the slavery any way you want to. Você pode justificar a escravidão de qualquer forma que você queira. But the slavery is still there. Mas a escravidão ainda está lá. And when you go to upgrade your software and you can't upgrade that binary blob. E quando você vai atualizar o software, mas você não consegue atualizar aquele blob binário, then you will realize what software slavery is. Aí você vai perceber o que é a escravidão de software. Now, pure freedom is hard to have. Não, liberdade pura é difícil de alcançar. And a lot of times we're never completely free. E muitas vezes a gente não é completamente livre. But that doesn't mean we should stop fighting for that freedom. Mas isso não quer dizer que a gente deva parar de lutar por essa liberdade. Because there are people who would like to take that freedom away from you. Porque tem gente que gostaria muito de tirar essa liberdade da gente. There are hardware vendors who would just as soon see you buy a new piece of hardware. Tem vendedores, fabricantes de computador que adorariam te vender um novo computador. To take the old piece of hardware and have to throw it away. Que você compre um novo equipamento e jogue o seu antigo fora. And there are entities, we will call them. E há algumas entidades, vamos chamá-las assim, who would love to put Trojan horses into some of that software. Que adorariam colocar cavalos de Troia no software. And you would never see them because you can't see the source code. E você não vai saber deles porque você não pode ver o código fonte. You may decide that the piece of software you have would work really great on a different architecture. You may find that a piece of software you like would work really great on a different architecture. Você pode achar que o programa que você usa funcionaria perfeitamente numa outra arquitetura de hardware. But you can't move that software to that other piece of architecture because of the binary blob. Mas você não pode mover o software para aquela outra arquitetura por causa do blob binário. Now some people will say that our main goal is to get distributions like Ubuntu and Fedora, OpenSUSE and Debian to as many platforms as possible. Algumas pessoas poderiam dizer que nosso objetivo deveria ser levar distribuições como Ubuntu, Fedora, OpenSUSE e Debian para o maior número de plataformas possível.
Because that keeps people from using distributions which are obviously horrible. Porque isso evitaria que as pessoas, ou enfim, daria uma alternativa às pessoas que de outra forma usariam distribuições que são obviamente terríveis. And while I agree with that philosophy, I also agree with the philosophy of our friends over here. E apesar de eu concordar com essa filosofia, eu também concordo com a filosofia de nós que estamos aqui. That we, as a free software society, need to keep pushing back to create truly free software. Que nós, enquanto comunidade de software livre, precisamos continuar lutando para ter software realmente livre. So continue to push the hardware manufacturers to create binary blob free hardware. Então continuemos enfrentando os fornecedores de hardware para que criem hardware livre de blobs binários. Continue to push the distribution makers so that they will allow you to install a binary free distribution. Continuemos lutando para que as distribuições ofereçam formas de você instalar somente software sem binários, sem blobs binários. They can still create the distributions that install on non-binary free hardware. Sorry, I missed that again. They can still create the distribution. They can still allow the distributions to install on hardware which is not free. Eles ainda poderiam criar distribuições que poderiam permitir instalar em computadores que não são inteiramente livres. But they should make it clear to the people that are installing it what they're doing and what they're giving up. Mas deveriam deixar claro para quem está instalando o que ele está instalando e do que ele está abrindo mão. And they should make it easy for the people that want that type of distribution to have it. E deveriam tornar fácil para as pessoas que querem esse tipo de distribuição para obtê-la. So I'm sorry, but I have to leave for another meeting, but I thought I would come here and say what I had to say. Ele pede desculpas porque ele tem que sair correndo para uma outra reunião, mas ele agradece por ter vindo aqui e dizer o que ele queria dizer. Thank you very much for all of your support of free software. Muito obrigado por todo o seu apoio ao software livre. Thank you very much, John. Thank you very much, John. GNU nasceu porque usuários merecem liberdade. Essa é a razão para a existência do GNU. Esse foi o fator motivador único. É porque todo mundo precisa de um sistema operacional para usar um computador. Se todos os sistemas operacionais são privativos, é impossível usar computadores em liberdade. Como nós merecemos liberdade, é necessário que exista um sistema operacional livre. E se ninguém tiver a preocupação de criar um sistema operacional livre, o que vai acontecer é que vai haver sistemas operacionais inteiramente privativos, vão existir sistemas operacionais com um tanto de software privativo e um tanto de software livre, vão existir sistemas operacionais com um montão de software livre e um pouco de software privativo, e não vai haver opção para quem faz questão da liberdade. Já o Linux, por que nasceu o Linux? Porque é divertido programar, hackear, desenvolver sistemas operacionais, é divertido. E é! Mas é um objetivo e um conjunto de valores completamente diferente. São compatíveis até o ponto em que é preciso tomar a decisão. Vamos colocar este blob ou não? Né? Para quem quer só se divertir, não, põe o blob, tá tudo certo. Para quem fala, não, o usuário merece a liberdade, fala, não, com isso aqui não dá.
aí a incompatibilidade se revela. Aí a diferença de valores, às vezes um cifrão faz muita diferença, está presente. O Linux nasceu privativo de liberdade. Não era permitida a distribuição comercial de Linux em 1991, no ano que ele nasceu. Em 92, ele passou a ser software livre com relicenciamento sobre a GPL. E isso durou... A liberdade durou 2 anos. Em 1994, foi integrado o primeiro blob binário ao que antes era código-fonte do Linux. E de 1994 para frente, Linux já não é mais software livre. Posso? Quantos de vocês que usam software livre sabiam que todas as suas distribuições instaladas, desde a primeira que você instalou até hoje, tinha software binário, privativo e proprietário instalado? Legal. Quantos vocês acham que sabem? Por isso que a gente adotou como mascote do Linux, o original, o Stux. É bonitinho, simpático, mas ele está preso. O nome Stux, né? Stux é preso, né? Tá apegado a uma coisa. Entraram blobs, primeiro códigos muito pequenininhos que controlavam controladoras de disco rígido, SCSI, e depois eles foram aumentando e foram crescendo, né? Abriu a porteira, começou a entrar um monte de coisa, fornecedores de hardware começaram a ver, opa, tranquilo, vamos lá, e não para mais. Toda nova versão de Linux integra não novos blobs hoje, porque eles passaram a ser mantidos separadamente, porque houve uma certa dúvida sobre a legalidade de juntar isso tudo e distribuir de uma vez só. Mas ainda continuam existindo blobs escondidos, disfarçados de código-fonte no Linux, embora alguns deles tenham licenças claramente privativas. Os blobs saíram, mas continuam entrando outros drivers, especialmente drivers novos, para alguns tipos de hardware fornecidos, desenvolvidos, os drivers, pelos próprios fabricantes do hardware, frequentemente carregam, misturado no código, como se fazia antigamente no Linux, os blobs que controlam esses periféricos, e continua entrando. Cada versão nova, o Linux induz mais os usuários a instalarem software privativo. É óbvio para mim que isso é um problema. Eu espero que eu não seja o único que vê que isso é um problema. Para resolver esse problema, a nossa comunidade de software livre se mobilizou e criou distribuições livres de Linux. Quando eu falo distribuição de Linux, eu não estou falando do que muita gente entende incorretamente como distribuição de Linux. É isso que muita gente entende como distribuição de Linux. São distribuições de sistemas operacionais, como o sistema operacional GNU, combinado com o kernel Linux. Então, seria mais adequado, mais correto, mais justo e mais favorável ao nosso movimento falar de distribuição de GNU com Linux. Mas, enfim, eu falo... Sim? A gente não está falando da licença. A gente está falando de quem escreveu o sistema operacional e para que propósito. É verdade que você pode instalar uma porção de programas sobre diversas outras licenças, sobre o sistema operacional que você quiser. Tá? Mas se você instalar toda uma coleção de software sob licença BSD num computador rodando Windows, o nome do sistema operacional desse computador continua sendo Windows. Se você instala uma coleção imensa de software BSD num computador com um sistema operacional que é nada mais que a combinação do Linux
E nas palavras do próprio Linus Torvalds, o software do projeto GNU, sem o qual o Linux faz qualquer coisa útil, ou seja, é o sistema operacional GNU com Linux. E o resto são programas, aplicativos. Tá? Eu sei que você não concorda. A primeira ocorrência documentada, pelo menos que a gente conhece, de uma distribuição livre de Linux é parte da distribuição Ubuntu de GNU com Linux, né? A primeira distribuição livre de verdade, né? Vários componentes de software foram limpos, entre eles o Linux. Só que eles não chamaram o Linux de Linux livre. É simplesmente a distribuição de Linux deles, que faz parte da distribuição de GNU com Linux deles. GNUSense fez a mesma coisa. Fizeram um rastreador de blobs, um programinha que procurava longas sequências de números que eram indicativo de que poderia ter algo errado ali, e analisaram cada uma delas, cada uma dessas longas sequências de números, para verificar se isso era uma tabela de cálculo de alguma coisa, como CRC, ou SHA, ou MD5, ou qualquer coisa dessas criptográficas, ou, enfim, cálculo de log, ou exponenciação, ou coisa assim, ou tabelas de configuração de dispositivos de hardware, ou se era código disfarçado. Às vezes é difícil de distinguir, mas eles fizeram esse trabalho. Como o Tuto fez antes, mas eles divulgaram o resultado desse trabalho. Baseado nesse resultado divulgado, um pessoal de uma outra distribuição chamada Blag falou, vamos fazer isso para todo mundo, então, para não precisar cada distribuição ficar fazendo isso. E então, o mantenedor da distribuição Blag, na época, lançou o projeto Linux Libre. Não muito tempo depois, eu me interessei por isso e comecei a me envolver com a manutenção do Linux Libre. Apareceu a ideia de limpar de forma um pouco mais localizada o Linux. A gente removeu o projeto antes, simplesmente, aqui, esse arquivo fonte tem um blob, remove esse arquivo. E com isso ia junto uma porção de software livre que poderia ser útil para outras coisas. Mas sabe o que? Vamos fazer diferente, vamos só remover o blob. Dá para automatizar isso também. E aí, quando o Linux tirou os blobs que estavam misturados no código-fonte e separou isso, a gente falou, peraí, tá, não tem mais blob na maior parte dos drivers, mas ele continua dizendo para o usuário, vai, instala isso aqui, por favor, senão eu me recuso a funcionar. Falou, pô, isso é um problema, né? Porque coloca o usuário num dilema que a gente não quer colocar. Ideal seria ter uma forma de se o usuário tomou a decisão de instalar o blob, que ele fosse carregado e executasse. Só que a gente não consegue fazer isso sem induzir o usuário a instalar. Na verdade, tem uma ideia meio maluca aí que a gente ainda não conseguiu implementar. Mas, enfim, a ideia é, por enquanto, então, já que não tem uma forma razoavelmente simples de deixar de induzir a instalação do blob sem impedir a sua execução, a gente simplesmente não pede o blob. E aí, portanto, não tem, pelo jeito que a coisa está construída no Linux, não tem como o usuário usar o blob. É um problema, é um bug, é o bug número 1 do Linux Libre, que ele não permite que o usuário execute software privativo que seja um blob requisitado pelo driver. Mas não é um problema, não é um erro muito sério, porque afinal você sempre tem a opção de modificar o driver e reativar essa funcionalidade se você quiser. Afinal, ele é software livre. O Linux Libre foi integrado ao projeto GNU há alguns anos já, e o que a gente publica são scripts para limpar cada versão do Linux. Os fontes já devidamente limpos, toda semana saem várias versões novas, versões estáveis do Linux, e a gente, para cada uma delas, produz uma versão limpa correspondente. E a gente tem algumas distribuições de binários também, que você pode instalar na sua distribuição quase livre, para aproximá-la
mas de um ideal, e com isso se libertar de algumas armadilhas que o Linux ou coloca ou tenta induzir você a colocar no seu computador. Aí tem a questão de que é um mascote dessa turma, né, dessa maneira. A gente faz muitos anos que vê aqui no Fizzly um pinguim passeando para lá para cá. O Fizzly ficou durante alguns anos, pelo menos, conhecido como a revoada dos pinguins para o sul, né, a migração anual para o sul. Mas eu não me identifico com isso, né? O Tux não me representa. Assim, eu sou da turma do GNU, poxa, que foi onde isso começou. E os valores do GNU são os valores que eu acredito. Eu acabei cedendo um pouco quando eu me envolvi com o Linux Livre, porque aí falei, ah, tá aqui, tem um pinguinzinho bonitinho. Eu agradeço a Larissa, minha filha, que é a dona desse Frido, ou a cuidadora desse Frido, que é o mascote do projeto Linux Livre. Ele é um pinguim azulzinho, porque a liberdade é azul, né? Mas e o nome Frido, claro, remete à liberdade de forma inequívoca. Então, a camiseta que a gente fez há alguns anos, a frase é da minha esposa, Slane, né? Free as in Frido, que é uma citação ao Stallman, clara, né? Mas, enfim, eu não consigo não me emocionar, porque foram momentos muito especiais. Mas e o Tux? Onde é que o Tux entra nisso, né? Ele remete, ele acabou virando um símbolo de uma coisa que ele nunca foi. É muito frustrante isso, porque ele remete a valores que eu não compartilho. Quando eu falo de software, você é do Ping, como dizem que o Stallman é o pai do open source, né? E ele diz, só se for com inseminação artificial, usando material roubado, porque não é. O Tux, para mim, remete a tax, né? Imposto. É uma coisa que está nos taxando, não em dinheiro, mas em liberdade. E tox, né, é algo tóxico, é o software privativo, que ele, durante tantos anos, sem a gente saber, foi sendo introduzido nos nossos computadores. Então, como assim mascote do software livre? Né? O que, que o Tux está fazendo aqui? Ele não representa o software livre. Ele não nos representa. Então, vamos desintoxicar. Vamos. E aí surge um processo de falácia social estabelecida especialmente nos modelos democráticos capitalistas, da discussão da liberdade individual e do conceito de liberdade trazido pelo software livre. Software livre é libertário por essência. O tempo inteiro. A gente passa o tempo inteiro falando em liberdade, em acesso. Em liberdade, em acesso. E quem são vocês para virem aqui dizer o que eu posso ou não posso usar no meu computador? Em que momento vocês assumiram o papel ou alguém lhes deu poder para discutir qual é o meu grau pessoal de comprometimento com a minha liberdade, ou com a sua liberdade, ou com qualquer liberdade? Porque, por princípio humanístico, eu tenho que ter a liberdade, inclusive, de não tê-la, ou de optar por não tê-la. Quando se fala em software livre, está se falando de um tipo específico de liberdade. Não é a liberdade humana, é a liberdade do código, é a liberdade do software, é a liberdade do conhecimento, não da sua liberdade, não da sua liberdade humana, do seu direito de ir e vir, de se expressar, ou de escolher,
Liberdade de escolha é uma técnica mercantilista que veio junto, foi criada junto com o conceito de propaganda. A ideia de incutir nas massas a noção falsa de que ele pode escolher entre a opção A, a opção B ou a opção C, onde todas essas opções são exatamente iguais. Elas não parecem iguais, mas elas são iguais. Eu vou dar um exemplo claro de como se aplica a liberdade de escolha no âmbito capitalista cotidiano. Não importa a marca de pasta de dente que você usa, só tem dois, no máximo três fabricantes que as fazem. Todas as 38 marcas de pastas de dentes são feitas por três fabricantes. Isso acontece com praticamente todos os produtos que a gente consegue adquirir, chamados de commodities, onde não importa muito a marca. Na verdade, é a mesma empresa que lança várias marcas do mesmo produto para te dar a sensação de escolha, de liberdade, quando na verdade não há essa liberdade. Mas esse é um problema mercadológico, e aqui a gente está tratando sobre código. Sim? Não. A gente está tratando sobre a liberdade de poder romper com esse mecanismo. Quando a gente te diz, você não deve optar por usar uma distribuição ou um programa de computador que tem código proprietário, a coisa que a gente menos imagina é cercear o teu direito de escolha. O grande problema é que você faça essa escolha baseado em falsos preceitos, ou em preceitos ou conceitos errados. A única maneira que você faça uma escolha correta é se você tiver plena consciência daquilo que você está escolhendo. Eu vou tentar dar um exemplo, um paralelo, com algo que a gente viveu relativamente bem, pelo que eu vejo aqui, a faixa etária vai mais ou menos pegar isso de uma boa. O tabagismo só foi reduzido aos níveis que se encontram hoje porque as pessoas passaram a ter consciência real dos malefícios que ele promove. É claro que você pode optar por continuar, por começar ou continuar fumando, mesmo sabendo dos malefícios. Mas a única maneira de você resolver o problema é conhecendo os males que ele promove. Então, muito nos assusta, ou muito nos envergonha, talvez, ver comunidades inteiras de grupos e pessoas que se supõem que entendem e defendem o princípio e os conceitos do software livre, apelando para uma argumentação mercadológica como o da liberdade de escolha, que é um princípio de controle de mercado e não de liberdades individuais. Quem viveu a época da militância do software livre, aqui tem alguns que a viveram, em meados dos anos 2000, quando se fez a grande inserção, a grande discussão, o grande debate sobre software livre na sociedade brasileira, a Microsoft lançou uma campanha de ordem mundial intitulada A Campanha pela Livre Escolha do Software, onde o argumento primário era as pessoas, as empresas e os governos devem ser livres para optar pela solução tecnológica que melhor lhes convier. Claro, agora eu tenho alguns trilhões de dólares para gastar em propaganda e convencer os governos e as pessoas a usarem software privativo, e eu tenho do outro lado um grupo de humanistas tentando explicar que a melhor forma de se lidar com a tecnologia é da forma livre e perpetuando o direito de liberdade de software. Então, se você tiver propenso a cair na armadilha da liberdade de escolha, pense de novo, reflita bem, o seu direito de se aprisionar não é uma liberdade, porque não te leva à liberdade, te leva ao encarceramento,
a escravidão. Não há medida segura de tabagismo. Não há medida segura de software privativo. Não há medida segura de abrir mão da sua liberdade. Então tá, eu quero liberdade. Como é que faz? Quais são as opções? Quais as escolhas que eu tenho a fazer? Durante muito tempo, em que o Linux era secretamente privativo de liberdade, não tinha opção. Não existia nenhuma distribuição que a gente pudesse sugerir para as pessoas... Deixa eu usar. Obrigado. Não existia nenhuma distribuição que a gente pudesse recomendar para as pessoas, isso aqui é software livre. E se você se limitar às comunidades mais populares, às distribuições mais populares de software livre, continua assim. Ubuntu instala software privativo, mesmo quando você pede para ele instalar seu software livre. Não muito tempo atrás, se você tentasse limpar o software privativo que ele instalava, se removia, inclusive, o núcleo, o sistema não era mais bootável. O Fedora instala software privativo. Eu, como bom cidadão, mantenedor do Linux Libre, falei, pô, eu mantenho binários do Linux Libre que rodam no Fedora. Vamos tornar parte do projeto Fedora para ter pelo menos uma opção de instalar um Fedora 100% livre, poder criar um DVD, um CD instalável 100% livre do Fedora? Não. O Debian, durante muito tempo, discutiu o aparente dilema entre servir ao usuário e defender a liberdade do usuário. Não tem diferença, mas alguns argumentos capciosos fazem parecer que existe, porque para servir melhor ao usuário, dizem esses argumentos, é preciso colocar software privativo e é preciso que esse software privativo seja parte do projeto Debian, seja mantido pelo projeto Debian em servidores do Debian, mas que não fazem realmente parte do Debian porque é uma outra distribuição que a gente coloca separado. Não, tipo assim, tá lá, é mantido pelo Debian, infelizmente. E quem que é 100% livre de verdade? São poucas, dá para contar nos dedos das mãos do Lula hoje. Se você entrar em gnu.org/distros, você vai ver a lista completa, cabe numa página do seu navegador. Talvez até se você usar uma resolução 640x480. Assim, são realmente poucas. É muito triste isso. Para mim, isso é resultado de poluição industrial. É um outro tipo de poluição que a indústria traz para a gente, que é a poluição do software livre, a poluição do software livre com software privativo. Parece que existe uma força irresistível para a indústria de querer conquistar um poder sobre os seus clientes, sobre os seus colaboradores, que leva a introduzir mecanismos de controle como software privativo. Mas isso é só uma especulação minha, porque eu não tenho nenhuma prova científica de que essa é a motivação. Só é um sentimento de que parece que é assim, mas enfim, que raio que está acontecendo, né? Que passa. E das distros 100% livres, assim, não é fácil manter uma distro, né? Assim, qualquer pessoa que já se propôs a fazer uma ou a participar de uma, sabe que, pô, precisa de um monte de infraestrutura. As pessoas esperam que hoje uma distribuição contenha uma quantidade muito grande de software. E para você hospedar isso tudo já precisa de um grande servidor.
porta grande, entre aspas, vai, porque hoje grandes servidores são máquinas monstruosamente poderosas, mas precisa de, enfim, muito espaço em disco, muita atualização de pacotes, porque está sempre compilando, então tem poder de processamento envolvido, tem banda de rede para você oferecer isso para os seus usuários, e enfim, precisa de tudo isso, isso é custoso, isso é... Então, várias das distros hoje estão dependentes do apoio direto da Free Software Foundation original para existirem. E isso é muito perigoso, não porque a FSF esteja sob risco imediato, mas porque assim, o ideal seria que elas fossem autossuficientes. Né? Mas esse não é o recurso mais caro. O recurso mais caro são colaboradores. Não estou falando de dinheiro, estou falando de atrair colaboradores. É muito difícil para a gente, porque outras distros mais populares e com muitos mais usuários enganam aos usuários e a colaboradores dizendo: sim, nós nos importamos com a liberdade, muito, venha nos ajudar. E aí uma pessoa racional... vai olhar para... eu vou ajudar uma distro que vai causar que tem um impacto muito grande, ou vou ajudar uma distro da qual nunca ninguém ouviu falar? A decisão é óbvia. Agora, se a pessoa não fosse enganada pelos departamentos de marketing dessas distribuições mais poderosas, aí ela poderia pensar: ah, eu quero fazer uma diferença, e eu vou fazer uma diferença enorme aqui, porque essa distro, se eu não ajudar, ela pode não sobreviver. E a gente precisa de distros livres. A maior parte das distros 100% livres hoje são derivadas de distros não inteiramente livres. E a razão para isso é falta de recursos. É difícil manter uma distro inteira. Então, o que a maior parte faz? Se baseia, por exemplo, no Ubuntu. O Triskel se baseou no Ubuntu e... criou uma distribuição linda, redesenhada, mas enfim, 100% livre. GNU/Sense se baseia no Debian, Black se baseia no Fedora, o Tutu se baseava no Gentoo, e por aí vai. O Tutu hoje já não existe mais. O desenvolvedor principal abandonou o projeto porque não deu conta. Black anda meio abandonada. Assim, tem gente trabalhando, mas a gente está duas versões defasado. Enfim, é complicado. A gente precisa de ajuda para continuar oferecendo para as pessoas uma opção viável de software livre. E o trabalho, assim, se baseando numa distribuição não livre, nem é tanto assim. Claro, a gente tem que estar monitorando os pacotes o tempo todo para ver se entrou algum novo cavalo de Troia. Mas, assim, aí tem gente que ajuda. Eu, por exemplo, faço esse papel com relação ao Linux. Né? Toda versão de Linux, eu vou lá e faço uma versão livre. E tem o software que está me ajudando a monitorar essas coisas. Aí do Mozilla, do Firefox, do Thunderbird e essas coisas. Existem alguns problemas de liberdade ali também. Porque, não porque tenha blobs binários nesses programas upstream, mas porque eles induzem usuários a instalar programas privativos, o Flash, até a execução de JavaScript inadvertida no seu computador, JavaScript privativo. Então tem no projeto GNUzilla, existem plugins que já são pré-instalados, como o Libre.js, que te avisa: esse site aqui está querendo rodar JavaScript que não parece livre. Você tem certeza que você quer executar isso? Ou você quer entrar em contato com o fornecedor, o mantenedor do site, e falar para ele: escuta, será que você não podia corrigir esse problema? Né, ele facilita, inclusive, entrar em contato, o Libre.js. E, enfim, o trabalho é desfazer algumas bobagens que, às vezes, os projetos originais fazem, às vezes, as distribuições intermediárias fazem. Por exemplo, em algumas distros, hoje em dia, tem detetores automáticos de hardware que sugerem: ah, esse cara aqui, você vai querer instalar esse blob.
E isso não ajuda o usuário que quer se manter livre. Então, uma distribuição feita para usuários que querem a liberdade, não, essa funcionalidade se torna uma desfuncionalidade. É um convite, é uma tentação a abrir mão da liberdade. Então, isso é melhor não estar lá. Então, tem esse tipo de limpeza que as distros têm que fazer. Enquanto isso, as distros não livres iludem os usuários e os colaboradores, induzem, como eu acabei de mencionar, instalar cada vez mais blobs. Aí tem as dependências que a gente às vezes tem que limpar, porque, enfim, como eu mencionei, o kernel do Ubuntu, que tinha dependências de blobs, você queria limpar e ia embora tudo. Contei a história do Fedora, que rejeita as alternativas livres. E tem a máquina de marketing, né, que tenta... quando a gente fala em escolha consciente, né, em você saber, tudo bem, você quer fazer bobagem, mas saiba que você está fazendo bobagem, né? Entenda o tamanho do buraco em que você está pulando. Os departamentos de distração vão querer dizer: não, deixa a liberdade de escolha dele, deixa a gente enganar ele. Não atrapalha, né? Tipo assim, eu acho uma sacanagem. Enquanto isso, inovam, né? Com um software que coleta informações do seu computador e envia a sua revelia para o departamento de vendas da Amazon, por exemplo. Isso foi um passo que a Canonical deu no Ubuntu, que foi absolutamente surpreendente. Porque antes a gente podia dizer, software livre não trata mal o usuário. Isso nunca acontece, porque as pessoas sempre podem ver o código-fonte, e então ninguém seria estúpido de introduzir uma funcionalidade maliciosa em software livre. Realmente livre, né? E o programa que a Canonical desenvolveu para implementar essa funcionalidade maliciosa é software livre. É o primeiro software livre malicioso da história. Essa é a honra que a Canonical recebe inaugurando uma nova era do movimento software livre, em que a gente tem que denunciar software livre porque ele maltrata os usuários. Quando, enfim, alguém se deu o trabalho de implementar uma desfuncionalidade como essa. Eu não sei o que Darth Vader está fazendo aí, mas deve ter algo a ver. A gente finaliza nesse slide, tá? Só para os mais tranquilos saberem. A gente demorou um pouquinho porque por conta da intervenção do Mad Dog, então faz sentido a gente atrasar um pouquinho só. Então, depois de juntar, de somar essa difícil equação matemática onde 2 mais 2 são igual a 4 e eu sou o babaca da equação, que está sendo manipulado, introduzido, sacaneado, traído, mal amado, desempregado e todo o restante dos dados, eu começo a entender que não é algo isolado. Se a gente não consegue sequer pronunciar de cabeça as principais distribuições 100% livres, ou seja, eu não posso confiar mais no meu kernel, eu falo da maioria, você não conta, se eu não posso mais confiar no meu kernel Linux, se eu estou sendo sabotado de dentro para fora, e isso está me levando, inclusive, a fazer parte da mecânica, porque essa é a lógica do processo inteira, é que você seja não só um fã de software livre, um usuário de software livre, mas, obviamente, um disseminador de software livre, só que não. Na verdade, você está sendo um vetor e um disseminador de software privativo. Em que momento dos meus quase 20 anos de ativismo em software livre, eu fiquei estúpido? Eu fiquei cego? Em que momento
eu comecei a distribuir cópias de software proprietário para as pessoas e induzir as pessoas a usarem software proprietário quando o que eu queria que elas usassem software livre. Qual foi a última vez que você instalou uma distribuição achando que era software livre para alguém, tendo certeza que estava fazendo bem para aquela pessoa, e na verdade você estava ajudando ela a se drogar, a ficar dependente, a virar escrava? Em que momento passou a ser aceitável, do ponto de vista consciente, que eu distribua uma parcela de software privativo? Em que momento dessa escalada passou a ser razoável ser conivente com os fabricantes de hardware proprietário que só distribuem binários proprietários? Em que momento ficou aceitável ser mais ou menos ativista de software mais ou menos livre? Porque eu chego a uma conclusão meio surpreendente, é que se o meu, a minha distribuição Linux, eu não falei GNU Linux, eu falei minha distribuição Linux, que eu sei que vem com uma parcela de software privativo, passa então a ser um software quase livre, e é aceitável para mim, qual é a diferença entre usar Ubuntu e usar macOS? O percentual de software privativo ou o percentual de software livre? Porque se o percentual for relativizado, e percentual é percentual, eu vou chegar à conclusão que o Ubuntu é tão livre quanto o Windows. Ou, o que é mais grave, que o Windows é tão livre quanto o Ubuntu. Porque tem software livre no Windows. Mas o problema agora é o percentual. É quanto de software privativo ou de software livre tem em cada componente, em cada sistema. E aí você vai dizer, pô, Nalak, mas por que só o Ubuntu? Que coisa, né, cara? Você decidiu encher o saco dos sabuntadores. Não é só encher o saco, é porque as pegadinhas são interessantes. Primeiro de tudo, porque o Ubuntu é mainstream, óbvio. Houve uma época em que a gente só falava da Microsoft, mas existia IBM, existia Oracle, existia Sun, existia um monte de softwares e de empresas de software proprietário, mas a gente só falava da Microsoft, só batia na Microsoft. É claro, bater no mainstream é mais fácil. É claro que bater no Ubuntu é mais fácil. Mas por que bater no Ubuntu é mais fácil? Primeiro, porque o Ubuntu foi a primeira distribuição a enfiar software livre em todos os níveis, sem avisar nada a ninguém. Você roda o instalador e termina, e está tudo que é privativo está lá. O Java está lá, o Flash está lá, o driver das placas de vídeo e de som e de Wi-Fi estão lá, está tudo lá. Então, isso meio que adormece o processo seletivo. Você não tem escolha. Você rodou e você, no final das contas, termina até feliz. Caramba, botei e rodou, olha só, rodou tudo. Como essa distribuição de software livre é boa? É que ela não é livre. Só isso. Depois, ela inaugura a nova fase dos spywares privativos. Dos spywares livres. Não é spyware. É a lente da Amazon. É o... Cara, dá o nome que tu quiser, velho. Código sacana que entra e captura dados da tua máquina. Se o nome disso não é spyware, eu tenho que mudar de nome também. É spyware. Você pode gostar ou não gostar. Não, mas agora dá para remover. Deixa eu te fazer uma pergunta consciente. Ex-estuprador? Depois que está defenestrado? Está defenestrado, amigo. Já era. Eles venceram a tua confiança, te traíram pelas costas, te enganaram, e agora só porque eles permitem que você faça uma remoção do pacote, está tudo bem. Eu vou lá, enveneno tua família, quase mato todo mundo, depois eu vou lá e digo, não, olha só, é só tomar esse antídoto aqui, está tudo bem. Estamos amigos outra vez? Como assim amigos outra vez? Ou a velha piada do cara que é chifrado no sofá e joga fora o sofá para resolver o problema. Como assim, cara?
Está maluco? Outra coisa, pensem comigo e não sejamos inocentes de novo, né? Não vai me chamar de conspiracionista de novo depois do que o Snowden provou. É sério que com todos os recursos financeiros e tecnológicos que a Canonical dispõe, é certo que o único spyware que existe naquela coisa é aquela lente da Amazon e mais nada? Ok. Papai Noel não existe, tá? Só para deixar claro. Por fim, quando eles são pegos, quando a FSF faz seu desagravo, porque esse é o papel do ativismo, é apontar o erro e dizer, olha, isso é inaceitável, então aí a Canonical fecha, para mim, com chave de ouro. O argumento que transforma a Canonical de uma empresa supostamente responsável, supostamente apoiadora do software livre, que então não era, mas que agora ficou mais evidente, é dizer de que todo mundo faz isso. Todo mundo quem, cara pálida? A Apple faz isso, faz. A Sun faz isso, faz. A Oracle faz. A Microsoft faz. Mas você não era, não se supunha que você fosse nenhuma dessas empresas. Então, se você ainda mantém o Ubuntu numa categoria razoável, está na hora de reconsiderar. É óbvio que na campanha, ou movimento, ou pensamento do sem Ubuntu, é para chamar, obviamente, a atenção e para alertar as pessoas. Porque o Ubuntu vem sendo a distribuição mais disseminada porque ela está enganando as pessoas sem que as pessoas percebam. Então, a gente fez um manifesto. Primeiro fiz um artigo longo pedindo à comunidade Ubuntu que se reaproximasse do software livre. A comunidade Ubuntu, e eu fiz parte dela, é talvez uma das mais belas e organizadas comunidades de software livre do mundo. O problema é que não é mais de software livre. Não é a comunidade. É o software que não é livre. Está na hora de usar esse poder, essa raça, essa organização, essa coesão, esse tesão de distribuir, para distribuir algo realmente livre. Mas eu gosto do jeito do Ubuntu. Então usa Triskel. É a cópia livre do Ubuntu. Faz outra coisa. Qualquer outra coisa. Por que só implicar com o Ubuntu se todas as demais distribuições também fazem suas investidas com software privado? Por que eu percebi e eu aprendi nesses 20 anos de militância do software livre que se você tentar, ou se eu tentar, abarcar todo o movimento de todas as distribuições, de todas as comunidades que vão de encontro de uma única vez, se eu tentar ser megalomaníaco ao ponto de apontar o erro em todo mundo ao mesmo tempo, adivinha quem vai sobrar? Adivinha quem não vai conseguir dar um passo adiante? Eu. Óbvio. Então, à medida em que eu faço pressão sobre o Ubuntu, eu automaticamente, eu e os que, desculpa estar falando tão monoliticamente, mas é que é quase um pecado falar mal do Ubuntu, eu vou passar para nós, porque eu não estou sozinho, tem um grupo de pessoas envolvidas nisso. Tá? Nós percebemos que à medida em que a gente aumenta a pressão sobre o Ubuntu, a gente automaticamente colocou outras comunidades que não são Ubuntu, obviamente, para pensar. A comunidade Fedora começou a se manifestar, a comunidade Debian começou a se manifestar. Eu não sou tão assim, não. Tá falando daquele... Na verdade, a roupa suja tem em todo canto, o teto de vidro está em todas elas. Mas as pessoas começaram a se mobilizar. O debate começou a retomar. Então, só para deixar isso claro, o movimento anti-Ubuntu é um alerta para todas as distribuições. Ubuntu, porque Ubuntu é o mainstream. E quando é que a gente começa a fazer esse eco? Primeiro um artigo pedindo para a comunidade Ubuntu reagir e se aproximar mais dos conceitos de software livre. Fui duramente criticado, fomos duramente criticados. Depois um movimento junto ao FliSol. Faz algum sentido que o festival latino-americano de instalação de software livre instale software não livre? Se fizer, então a gente está com algum problema. Ou você ainda não entendeu o que é software livre, ou a gente está fazendo as coisas do jeito errado.
Então a gente falou com a comunidade do FliSol, falamos com a coordenação do FliSol, e o Tiago Paixão, como coordenador geral do FliSol, concorda com o manifesto e emite uma opinião pessoal sugerindo que não se use e não se instale Ubuntu nessa edição do FliSol. Comoção nacional e internacional. Em seguida, pedimos ao Fisli. Fisli, até o ano passado, vocês usavam Ubuntu nas suas máquinas. Nós entendemos o processo de dormência, de complacência, de descuido. Nós entendemos. Mas está na hora de reagir. Eu estive aqui nesse mesmo fórum ano passado, junto com o Oliva, numa outra sessão, determinando a morte do movimento software livre. Será que dá para ressuscitar? E se a gente der para ressuscitar, será que dava para começar com os fóruns que sempre defenderam software livre? O FliSol respondeu positivamente e o Fisli respondeu positivamente. Ah, não, mas eles agora estão usando o Debian, e o Debian não é 100% livre, e você está... Cara, um passo de cada vez pode ser? Porque se você tentar dar quatro passos, você vai cair no meio do caminho. É, não vai. É um pé na frente do outro. Para o ano que vem, se tudo der certo e se a comoção funcionar, quem sabe a gente tem um Fisli com uma distribuição 100% homologada, ou seja, 100% livre ou homologada pela Free Software Foundation. Quem sabe o FliSol determina ou chega a uma conclusão óbvia, só software livre. Ah não, mas se o cara chegar lá com o Ubuntu, você vai tratar ele mal. Eu nunca falei isso. Ao contrário, temos que tratar ele melhor do que se não usasse o Ubuntu. Porque ele é um cara que precisa de carinho, atenção. Ele está perdido, coitado. A gente precisa sentar ele no colo, explicar. Diz, olha, criatura, deixa eu te mostrar uma coisa. Ele também precisa ser libertado. Ele também precisa ser libertado, né? Vamos tratar ele bem. O cara chegou, eu soltei lá, só, olha, finalmente o Fisli não vai ter Ubuntu. Aí um criatura mandou lá, conversa, está cheio de palestra de Ubuntu na grade. Se você não entendeu, a grade até pode ter espaço para isso. Eu acho que o debate é para existir. Quem não pode usar software não livre é o fórum. Quem não deve usar software não livre somos nós, os ativistas de software livre. Não adianta, não faz o menor sentido. E vem mais movimento sem Ubuntu. Aí vem o Latinoware sem Ubuntu. Vem lá, Latinoware sem Ubuntu. Solisk sem Ubuntu. Ensol sem Ubuntu. Tudo sem Ubuntu. Qualquer coisa sem Ubuntu é um apelo, é um pedido para que não nos deixemos levar pela praticidade, que a gente deixe de ser uma massa de preguiçosos e a gente volta a se preocupar em usar somente software livre. E aí, para encerrar a minha argumentação, vem aquela última. Mas, cara, nós precisamos aumentar ao máximo o acesso das pessoas, o contato das pessoas com o software livre. E se para isso for necessário ter uma dose de software proprietário, que seja. E aí... Eu costumo tentar neutralizar, tentar, né? Porque é um debate, então é uma tentativa de neutralizar esse argumento, propondo um pensamento. Qual é o software livre mais usado no mundo? O Android. O Android é o software livre mais usado no mundo. Literalmente, bilhões de humanos usam esse software livre cotidianamente. E vocês sabem por que o Android é o software livre mais usado no mundo? Porque as pessoas que o usam não sabem que estão usando. O fato delas não saberem e não fazer a menor diferença para elas de que elas estão usando o software livre é o que permite que você dose a quantidade de liberdade que vai ter lá. Então metade de vocês acabou de me responder com as caras de que Android não é livre. Mas metade dele é. Um terço dele é, 1% dele é. Qualquer percentual dele, segundo sua própria lógica, é livre, faz dele um software livre. Mas o problema é que, se você tem apenas usuários que não têm consciência nenhuma sobre o grau de importância da liberdade que o software que elas estão usando lhe proporciona, você pode remover essa liberdade da equação. Então, a Samsung fará um Android muito menos livre do que um Android original.
de um xing-ling chinês, terá um Android ainda mais livre? E, aliás, qual é a graduação de liberdade que importa nessa equação? Porque, afinal de contas, ninguém sabe que aquilo é livre mesmo. Essa é a provocação. O debate está aberto e a gente tem mais um tempo bacana para discutir. Obrigado. Não, só acho que há uns dois fis ali atrás eu sentei com a Nawaki para almoçar ali no restaurante. Aí não sei quem foi que passou por nós, falou assim: nossa, mas tu e a Nawaki não tinham rompido? Falei: não, a gente briga muito justamente porque nós somos muito amigos e nos damos esse direito de brigar. Eu acho que realmente é uma coisa que eu sempre falo assim, às vezes é muito chato sempre a conversa entre os iguais, porque aí a gente não aprende. Então, quando a gente tem divergências e a gente tem oportunidade do debate nesse nível, é que a gente aprende, a gente cresce. Tá, então, a primeira coisa, vocês falaram da questão do percentual do software. Eu trabalho bastante com metodologias ágeis, especialmente com Scrum. Então, quando eu começo a ensinar uma turma sobre Scrum, eu falo da história, muitas empresas dizem, eu uso o Scrum, but. Aí um cara falou assim, Scrum, mas. Aí um cara falou assim, não, esse é o Scrum, bunda. Quer dizer, eu não cheguei a tudo que eu preciso chegar, eu sei que eu uso o Scrum bunda, mas eu estou trabalhando para chegar no total. Eu acho que com liberdade um pouco é assim, a gente está vivendo uma liberdade meio bunda. Agora, não dá para a gente chegar e colocar um percentual nas coisas. É água e é merda. Não é porque a água tem 10% de merda que vai ser água. Não, é água com 10% de merda. Tá, então, acho que o exemplo que a Nawaki deu, da questão ali do pacote do cigarro, eu acho que talvez, para mim, ficou o exemplo mais claro dessa exposição toda. As pessoas têm que estar realmente informadas. Agora, tem duas coisas assim, que eu vejo, eu questiono assim, não o nosso discurso de uma forma geral. Tá? Eu acho que a gente precisa, para trazer mais pessoas para uma luta por uma liberdade total, de ter mais pessoas nesse grupo. E eu acho que, às vezes, a gente tem um discurso meio perigoso. Ontem eu estava perguntando, assim, a gente teve uma outra mesa redonda, onde o pessoal disse que estava percebendo que estavam diminuindo o número de colaboradores com software livre. Aí eu fiz meio que um meia-culpa e pensei assim, será que isso não está acontecendo porque nós estamos ficando muito chatos? E aí, eu acho que a gente tem essa liberdade de nos chamarmos de chatos. Eu citei um exemplo de um caso que aconteceu no segundo FISLI, onde veio um menino de 14 anos, feliz da vida, levar para o Stallman uma caixa do Suzy, para o Stallman autografar. O Stallman não autografou, encheu o guri de osso, e o guri chegou, saiu, jogou a caixa do Suzy na lata do lixo e falou assim, eu nunca mais uso essa merda. Ah, então, eu fico feliz quando vocês dizem assim, não, o usuário do Ubuntu, a gente realmente tem que tratar ele muito bem, melhor do que se ele não usasse o Ubuntu. Mas aí eu fico preocupado com uma outra coisa. O Ubuntu, talvez, perdão todo mundo que gosta do Ubuntu, eu também uso o Ubuntu, mas é a distribuição mais coxinha que tem. Porque não é assim uma coisa assim, não é uma dissidência de uma grande distribuição. Não é um Fedora que saiu do Red Hat porque não estava contente com algumas coisas do Red Hat. Não é um OpenSUSE que saiu do SUSE. O Ubuntu já nasceu a partir de um movimento empresarial que é o da Canonical. Tá? E é um movimento de sucesso, a partir do qual foi criada uma comunidade muito bacana no entorno dessa distribuição de sucesso. Então, acho que quando a gente chega e coloca assim, sem Ubuntu, eu acho muito grave isso, porque a gente está falando sem uma distribuição forte. E eu vejo, assim, pela lógica capitalista, que a gente está fortalecendo outras distribuições comerciais que têm comunidades não delas, mas comunidades derivadas, tá? Que fazem o mesmo tipo de coisa que o Ubuntu acabou de fazer. Tá? Então, essa é uma preocupação que eu tenho. Estou colocando, não precisamos concordar em tudo. E a última coisa, assim, eu acho que essa história assim, de colocar esse antagonismo do Linus, do Stallman,
Eu também, eu acho que pelo menos assim do lado do Linus, a coisa não foi assim tão... o maniqueísmo não partiu dele, partiu de outros que usaram algumas imagens a partir dele. Então assim, não existe assim uma falta de humildade no nome Linux, por exemplo. O Linus queria que se chamasse Freaks. Quem colocou o nome de Linux foi o Ari Lenk, que era o cara do FTP da Universidade de Helsinki, porque esqueceu qual era o nome que o Linus queria, e acabou dando o nome de Linux. Sabe? Mas não foi assim uma falta de humildade nem nada. Ele não começou, tá certo, ele se divertia fazendo aquilo, mas ele começou a trabalhar no kernel Linux porque não existia um outro kernel 386 do jeito que ele queria, e ele não gostava do Minix. Tá, então, não, acho que não é assim só diversão, acho que tem algumas coisas assim que a gente tem que... E tem muito mais coisa aqui que eu tinha para falar, mas eu não... o debate tem que continuar. Mas muito obrigado, gostei demais das argumentações de vocês. Eu só queria, antes de chegar lá, eu queria... Você falou alguma coisa sobre o Linus não ter sido quem escolheu o nome. É verdade. Originalmente, ele fazia deferência ao GNU, à Free Software Foundation. Ele dizia que sem o GNU, sem o software copyleft do GNU, o software dele não prestava para nada, que o sistema dele não ia ser grande profissional como o GNU. Ele foi um sujeito humilde. Mas, à medida que o tempo passou, a postura dele mudou. Então, assim, ele não faz mais deferência ao GNU. A coisa virou. Tá? Ele pode ter sido inocente no início. Ele pode não ter planejado isso. Mas ele talvez foi engolido e hoje ele é conivente. No mínimo, conivente. Com o apagamento da parte mais importante do discurso do movimento software livre. Só por uma questão de ordem, antes de passar a palavra para você fazer teu próximo comentário, eu queria fazer só um ping-pong com o telão, porque assim a gente também permite que o pessoal de fora participe. Então, tem uma pergunta para o Olívio, vou deixar o Olívio responder essa, em seguida a gente pergunta alguém aqui, se aparecer outra lá, a gente também dá espaço. Porque, querendo ou não, quando acabar aqui, vocês podem ir ali para fora e continuar o bate-papo, né? Então... Eu esperava já ter respondido essa pergunta no que eu falei. O caminho é a gente tomar uma postura de resistência. Falar, não, assim, eu não aceito porque isso não me serve. Eu não vou comprar esse produto porque ele não me serve. Quando você me oferecer um produto que me sirva, ao invés de servir a você, aí eu compro. E se um montão de gente fizer isso, aí o mercado vai responder oferecendo, uma parte do mercado vai oferecer algo que nos sirva. E com isso vai haver uma opção, e aí com isso a gente vai ter mais chance de mostrar que essa opção é boa. E a partir do momento que mais pessoas tomarem a consciência de que essa opção é superior em todas as dimensões, aí fica fácil. Aí o mercado... Não, o mercado que não vai ter alternativa. E no caso, isso é bom. Pronto. Meu nome é Daniel Pimentel, também tenho mais ou menos uns 15 anos de militância lá em Alagoas, acho que você conhece a Natália Julieta, o pessoal de lá. Queria falar também que assim, os números das distribuições totalmente livres estão realmente... É pequeno, mas está crescendo. Inclusive, criou-se uma nova distribuição no qual eu contribuo, que é o GeeksD, que é baseado no Emacs, num pacote puramente funcional, baseado em scheme, programação funcional e tal. Eu acho assim, tipo, que também caberia no debate falar um pouco sobre o Herd, que é também um projeto que eu contribuo, e que, tipo, ao Debian, que usa o Herd, ao Arch Linux, e o Geeks também, que eles estão migrando, inclusive foi aprovado até no Google Summer of Code, né, para poder contribuir mais com o projeto, e eles estão unificando não só o Linux Libre, mas também o Herd, como oficial, se tornando um projeto realmente GNU. Acaba 10 para as 4. São 20 para as 4. Então.
discutindo o tempo aqui, estamos brigando pelo tempo. Está bom, está ótimo. Eu não quero deixar. Mas tem uma, enquanto ninguém se manifesta, eu vou falando aqui um pouquinho. Tem uma questão relacionada com o mercado que é que termina provocando umas distorções extremamente interessantes. Então quer dizer que você liga para mim usando um telefone com firmware proprietário. Você é tão defensor do software livre, por que você usa isso? Porque não existe um telefone que não tenha firmware proprietário. Então não telefona para ninguém. Como assim, cara? Agora eu vou subir numa árvore, vou subir numa montanha, liga, botar uma fogueira lá e bater bombo, porque você decidiu. Na verdade, eu sou privado, ou eu sou obrigado a usar firmwares proprietários e blobs privativos, porque você não me ajuda a ter opção livre. Se isso faz algum sentido, aconteceu e acontece muito dentro das redes sociais devassas. Não tem Face? Como assim? Como é que eu vou falar com você? Já ouviu falar em e-mail? Vou falar em telefone? Carta? Chama telegrama. Você liga, fala comigo de outro jeito, cara. Porque se você só usa esse cara, e todo mundo usa esse cara, eu uso o quê? Não, você que é o louco. Calma, tudo. Aí eu concordo. Concordo. Eu sou o louco. Mas pelo menos eu sou um louco que não me vendi. Que não me deixei levar pelo... Porque de loucos somos todos. Então, eu trazendo isso um pouco para essa discussão pontual, vocês sabem, por exemplo, que é absolutamente impossível usar um smartphone só com software livre. Existe um projeto, que inclusive está no arcabouço dos projetos da Free Software Foundation, chamado Replicant, ou Replicante, que é um software para rodar nesses nossos aparelhinhos, nesses smartphones. Então. Só que você instala ele aqui, ele não telefona, ele não conecta Wi-Fi, ele não abre Bluetooth, não funciona a câmera. Ok, não serve para nada, então, lixo. Porque não serve para nada. Por quê? Porque todos esses componentes de hardware exigem um pedaço, um código privativo, que eles decidiram não colocar no replicante. Que a Cyanogen adota, que a Omni adota. Então você tem um software parcialmente livre, mas no resto não. E o que vai acontecer muito em breve é que isso vai ser expandido. Com a nossa complacência e a nossa aceitação cada vez maior de softwares privativos, muito em breve mesmo, será impossível comprar um notebook ou um desktop que rode com uma distribuição 100% livre. E sabe de quem será eminentemente a culpa? Das comunidades de software livre, que distribuem software não livre em nome de uma suposta massificação do uso do software livre. Fez algum sentido o que eu acabei de falar? Porque eu mesmo, parece que eu estou falando abobrinha. Eu distribuo software livre que distribui software não livre para aumentar o número de pessoas que usem software livre. Hello? Mas eles também vão usar software não livre. E o hardware no qual isso roda, amanhã, não rodará mais nenhum software não livre. Nenhum software livre. É que é tanta abobrinha que você termina... Não, é porque não faz o menor sentido. Tipo assim, eu quero te ensinar a importância de usar só software livre, então eu vou colocar software privativo no seu computador. Né? Gente, distribuir software livre é distribuir software livre. Nada mais. Senão você enfraquece o movimento. Alguém se inspirou ali, quer falar. A última, tá? Pelo jeito, acho que vai ser rapidão para a gente poder entregar a sala com os 10 minutos anteriores. Ah, temos 5 minutos e contando. Não. 8 minutos e contando. Eu só queria entender assim. Quando me tiraram do Windows e eu fui para usar Debian, antes do Ubuntu ainda... Eu não tinha essa visão, tá, da limitação, da liberdade, mas eu acho que foi uma vantagem, na época.
porque eu tive mais contato com a liberdade para conseguir valorizá-la melhor e também o histórico, os últimos 12 anos, lá, de entender melhor a complexidade disso. Por isso que eu não consigo assimilar totalmente essa crítica. Sabe? Eu entendo que tem que ter, você tem que ter opções totalmente livres cada vez mais, mas eu ainda consigo, assim, como muita gente, né, ver alguma utilidade em ter esse mais ou menos livre, que foi o caminho por qual eu fiz e muita gente faz. Porque se eu não começasse ele, eu não ia conseguir ver o resto. Hoje, a aplicação de blob que eu consigo entender hoje, eu nunca entenderia 12 anos atrás. Para mim, não tinha esse contato. Porque nesses 12 anos foi que eu fui ver as enrascadas que eu evitei de entrar, né? E que eu vi muita gente entrando por estar ainda com o software privativo. Vou só inverter teu raciocínio, tá bom? Para ver se eu me explico. Porque se eu seguir pela sua lógica, eu não vou chegar nunca. Eu vou rodar, eu vou inverter. Estamos falando de algo que começou 100% livre e foi perdendo liberdades gradativamente. Certo? Ora, em algum momento você entrou nesse movimento com um grau de liberdade menor do que o 100%. Eu estou tentando dizer de que a gente tinha que manter lá em 100%. O problema é que a gente não pode permitir o grau de restrição de liberdade. Entendimento ou não entendimento é algo que a gente vai fazer no momento que a pessoa use. O grau de software privativo que você tem dentro da tua máquina, maior ou menor, não vai fazer você entender mais ou menos o conceito de liberdade. Ao contrário, ele vai fazer você entender mais ou menos o grau de falta de liberdade. Essa é a preocupação. Então, muita gente olha para mim e diz assim, você é um tremendo de um radical. E eu digo, gente, eu sou um conservador. Eu quero o software livre do jeito que ele era. Quem está inventando mudança, permissividade, introdução de softwares binários e proprietários e desculpas mercadológicas, acadêmicas, comunitárias ou qualquer outra, são vocês. Sabe a brincadeira de telefone sem fio? O Anaok entendeu o espírito do movimento software livre. Aí ele vem falar comigo, eu falo para ele, cara, você é muito radical, mas eu entendi o que você está falando. Eu só não concordo inteiramente com isso. Aí eu vou falar para outra pessoa, eu explico para você. Aí você fala para mim, você é muito radical, eu entendi. Eu não concordo com tudo, mas eu entendi. E aí você vai explicar para outra pessoa e a mensagem vai se perdendo. É isso que aconteceu ao longo dos últimos 30 e tantos anos. A gente precisa resgatar essa mensagem, resgatar a marca de, peraí, isso aqui que é software livre? Isso aqui não é. A gente precisa parar de fazer de conta, parar de deixar a máquina de distorção da realidade do mercado, dizer para a gente, oh, isso aqui é software livre e é isso aqui que você vai ter, não adianta lutar contra isso. Adianta. Fizzly sem Ubuntu está aqui para mostrar que adianta. FliSol sem Ubuntu em algumas cidades está aí para mostrar que adianta. Tá, só estou tentando concluir assim, na minha visão. Essas implementações mais ou menos livres, eu acho que elas são úteis, devem continuar existindo, só não deve ter mais o apoio. Né, essas distribuições mais ou menos livres, elas devem continuar existindo, são úteis, só não deve ter o apoio mais do movimento software livre. É a conclusão que eu estou chegando aqui. Não sei se isso é razoável. Se você defende o software livre, defenda software livre. Nem mais, nem menos. Temos tempo? Um minuto. Fá. Eu não sou desenvolvedora. A impressão que eu tenho é que nós precisamos urgentemente verificar quais são os softwares que nós precisamos fazer livres, criar livres, fazer forks livres. Deve ter uma ordem de precedência. Deve ter uma ordem de precedência e deve ter uma ordem de importância, eu acho. Eu acho que nós temos que nos preocupar em fazer isso. Porque nós já temos empresas que desenvolvem hardware e que botam hardware no mercado, mas nós temos que ter a opção de software, pelo menos, livre. Nós temos que ter. Se o cara falar assim, mas eu preciso incluir isso daqui, nós temos que ter um software livre que faça aquela atividade. A impressão que eu tenho é que os desenvolvedores
não estão desenvolvendo as coisas que são essenciais. Porque estão dizendo para eles que tudo bem usar esse software então, privativo. Mas exatamente. Nós precisamos fazer. A maior parte dos problemas que a gente tem hoje são justamente, não são aplicativos, são o software que está lá escondido, que o usuário nem vê. E os usuários foram treinados a aceitar isso. É isso que a gente está denunciando aqui. É esse problema que a gente precisa virar. Precisa virar a coisa e retornar. Só que a gente não consegue desenvolver software livre para controlar os dispositivos porque os fornecedores querem controlar a gente. Eles projetam hardware para nos controlar e a gente está sendo treinado, adestrado para aceitar isso. É por isso que a gente tem que denunciar e falar, não, não vamos aceitar. Mas cada usuário segue o seu caminho. A gente não está aqui criticando os usuários. Eles são vítimas. Tá? A gente está aqui criticando quem está de sacanagem. Quem está enganando o usuário, dizendo para o usuário, ó, isso aqui é bom para você. Não é. É que nem dá cigarro na saída da escola. Vai criar dependência, vai controlar a vida do cara o resto da vida. Essa é a sacanagem contra a qual a gente está lutando. Mas o usuário vai tomar a sua decisão e vai ser uma boa decisão se ela for bem informada e não se ela for enganada. O Tux não nos representa. Não diga Linux, diga GNU, não use Ubuntu, use software livre. Obrigado, pessoal.